Vamos lá, vamos lá! Isso aí pesa uns 7 kg a mais. O cara é uma magreza, né, velho? O cara é um magrelo. Ah, tá valendo! Porque não é. Caiu, já deixou cair já lá, ó. É o carioca lá, né? Ah, eu vi as fotos dele, é verdade. Ele é o Red. Moleque! Moleque, que beijo! Beijo! Silêncio, hein? Aí, calma. Boa! Pelo amor de Deus. Olha, se xingar. Presta atenção, olha pra mim. Deu nem um minuto de jogo, olha. Deixa eu assim. Vou pegar, vou pegar! Ele vai se empolgar. Agora fica na frente. Não, ele vai lá pra grade. Pelo menos Ô, Bispão! Não vai conseguir entrar no campo, né? Ah, dá avó, vai. Vai. Ixi, Boa! Vamos lá! Segura! Vamos, só segura. Começou ali a falar. Eita! Joga no chão! Sobe. Oi! Bom? Caralho, o peixe tá jogando de asa. Boa! Vamos pegar essa bola! Pra fora! Vamos, Templários! Sai daí! Sai! Municipal, Bichão! Pede scrum! Quero ver se é macho! Bom, sim, pode dar? Ai, Jesus! Errou! não, olha aí. Errou! Chamou. Opa! Aí é nóis, Templário! Vambora! Vamos! O cachorro. Sozinha? Mas o que essa bicha tá fazendo lá? Vamos lá pra ver se ele está. Vamos lá! Anchieta? Tem certeza que está na passarela. Não vou trabalhar pra pular o muito bom! Muito bom! Empurra! Vamos! No engol, porra! Vamos! Vamos empurrar! Vamos! Saca na pelota! De manhã ela ia no pet shop. Vamos lá! Vai entrar! Boa! Vamos! Esses caras são fofinhos, caralho! Entra aí, porra! Gente, tá muito forte. Isso que não dá. Quando as dagas tudo em mim, Vamos lá, Templário! É lá dentro agora! não, mas ele tá muito rápido. Imagina chutar dali. Vamos lá! Vamos empurrar! Mas é caro. O jogo acabou de 30, não. Vocês não Empurra! Vamos! Tá de plaquinha, os caras, caralho! Empurra, porra! Boa! Já foi! Muito bom! Vai, pelo amor. Vamos! Vai, bispo! Vai atrás. Não, acho que não é.
mas ali ainda tá um tipo de... Ai, vai! Agora ele vem todo de novo, viu? Já avisa. É uma das variações. Poxa, a ambulância é uma viatura? Se o cara machucar, ele vai pra DP, tá ligado? Boa, Lazinho! Aqui quando ele Paquembu viu o Corinthians, ficava assim. Vai vendo. Sem bola, senhor! Vamos, Heitor. Caralho. Oi, vai. Desce a linha, desce a linha! Desce a linha! Muito bom, muito bom! Boa. Muito bom! Caiu dentro, caiu dentro! Janta! Pega ele! Muito bom, professor! Vamos! Sem quebrar. Pega! Pega! Vamos pegar, pega! É nossa! É nossa! É nossa! Pô, o cara tá na minha frente, tá de ver. Vamos, acompanha! Vai com ele! Vai com ele! Vamos, Colosso! Vai, Colosso! Colosso! Bem! Muito bem! Ah! Vamos! Vamos! Repete de novo, então! Vum, vum, vum! Vai, Leonardo. Quando você vai brigar, Carol? Como que é, Leonardo? Mas você vai. Vai. Não sei falar. Vai. Boa, Municipal! Aê, Jamanta! Vai. Bora lá! Vai, seu mata! Boa, Colosso! Muito bom, Templários! Muito bom! Ele subir nas cadeiras assim, Muito tá? bem, time! Cadê o Priscila? Não é pra quem precisa não. Opa! Foi o cabelo que saiu, não foi? Ah, então o cabelo deve estar arrumando, prender o cabelo Foi se maquiando. prender, fazer trança. Foi fazer trança. Cabelo não sai bom. Não, mas já ele volta. E aí? Vai, tipo, Cabelo, cabelo. Hã? é especialista. É, especialista pode voltar, pô. Acho que ele tá ali sentado, não é ele, ó. Vamos lá! Achei que ele foi. Caralho, peixinho de asa. Hã? Peixinho de asa. Cadê? E outro radical? Deixa ali, ó. Não, o cabelo. Ah, acho que é personalista. Bora! Que porra é essa? Ai, minha vida. Pega na pelota! Muito bem! Aê, boa! Ei! Abre logo aqui, ó. Bola, pelo amor. Eu gostei das meninas dele. É, parece uma beijinha, olha que fofo. Tá que chute bonito do papai. Ah, Gol! Vamos, Lucas! Gol! Muito bem, muito Faltou a bem! rede lá, caramba. Vê se estufa. Olha lá, o paramédico chegou.
Tem que fazer rápido. É aquele que tem Pô, até parece aquele cara que caça essa fantasma, manchinha, tem né? até bote em frente. É mesmo, né? O cara que caça fantasma, olha lá. Olha, igualzinho, velho. E os caras de verde aqui é o geleia. Esse geleia aí. Ela não consegue, ou ela ou ela. É geleia. Pronto, é com uma mochila dessa. Empurra, empurra! Vamos, Templários! Passinho de salto alto. Ah, ó, tá convocado todo mundo quando for. Posso? Vai, Heitor! Mozão. Larga não, Heitor! Vamos, irmão! Vai, Vai, Lucas! Vai, tropeço! Vai, tropeço! Eita! Agora eu gostei, Priscila! Você foi sensacional nessa! Aê, Priscila! Dois minutos de Priscila! Ai, que lindo! Ó, já estamos ganhando, hein? Ó, já tem dois que não pode faltar. Liga a bola dele, eu vou ficar muito parado. Segura aí. Não sei também. Eu acho que ele deve ter dado Já! alguma Só sei que o Priscila pulou lindo ali. Aí, ó! Segura, ô! Segura! Gente! Pra fora! Pra fora! Pra fora! Nem tô vendo mais. Saiu? Não saiu ainda. Meu pai. Eles estão em vantagem, não sei porquê. Eles Vai, ele tá muito empolgado hoje, ele vai cair. alça. Ele sobe pelas cadeiras. Derruba! Ainda bem que tem uma polícia lá. Qualquer coisa a gente pede no socorro. Eita, pega! A gente. Ah, mas também é só meio jogo também. Ah, carteira, juiz! Mas o que foi? Brincadeira em juiz, mas vai ver. O juiz só pode apitar pro nosso lado. Cadê o cabelo voltou? Olha, aquele cara até levantar agora, 3 dias, olha o tamanho dele. Ah, então, por isso que eu falei, é só meio jogo. Olha, olha. Não vai ter o pique todo. Né? Ele tá em cima de você? Tá bom, ele tá me ligando aqui. Tá, então eu vou lá. Tchau. Vamos lá, papo! É sua! Vamos pegar essa bola! Aí, sobrou bola. Só não perde a bola, né? Segura! Abre rápido! Abre! Aê! Vai, Sérgio! Mata, Sérgio! Mata! Aê! Boa! Sobe! Deus, gente, calma. Cara, o cara dá uma bola pra nós. Vai ser meu cacete. Deixa eu tirar um pouquinho. Vamos lá! Empurra! Pula, gente! Pra fora! Mas por que fica na vantagem já? O que aconteceu? Ai, deu capial. Tanto foi capial que eu vim do abaixo pra realmente foi capial. Olha o dedo lá do placar, tá bom? Você tá jogando, cara? Tá Dá água. Opa! Muito bem! Deus do céu, não pode ficar aí, cuidar comigo. Cuidar comigo é só esperar uma coisa. Bruno já volta!
porra! Do tipo, não foi só. Então não acabou. Não, é nossa bola. Não, acabou aqui, alguém bateu. Não, vou comprar lá, raiva. Vai, não deixa não. Empurra, Scrum! Ah, gente, para, gente, pelo amor. Não vai entrar não. Ai, cara. Vai! Segura o bolo, Fica bom, não tira. É nosso juiz! Sandra, não é Corinthians. Vamos jogar! Não, teve algum caso. Ele apitou pra nós, a gente comemora, gente. Então, eu acho que tá chamando os capitães. Eu acho que é porque são. Ai, vai expulsar o... Olha lá, põe o amarelo. O peixe. Agora aí nessa linha com a mesma Ah, vamos lá! Aqui conta 10 minutos, conta? Ah, mas é uma coladinha da hora. Vamos lá! Não tem chance de você ficar atrás. Mas assim, ainda é melhor você. Porque você tem 2 minutos durante. Agora vocês podem. Porque a única coisa que você faz é sua pessoa. Bora empurrar! Bora que não tá dando, bora que não tá. Gente, pelo amor de Deus! Chuta essa bola daí. É nosso juiz! Sandra, cala a boca. Pelo amor de Deus! O cara pegou a mão pra trás, bem, não pode. Segura a bola! Ai, caramba. Eu sei, já engessou, já fez físio. Deixa eu cuidar do Leonardo, por favor. O vermelho não tá branco. Tem sangue nobre. É sangue nobre, é sangue branco. Sangue nobre. É sangue pálido. Pra fora, hein? Errou! Não errou. Vamos lá! Vamos lá! Janta! Muito bem, vamos! Roubou? Vamos! Run, Forrest. Run. Vai. Boa! Vamos! Vocês estão espelho. Ai, Marquinhos! Caramba, meu! Bola baixa eu!
Ai, quem? Vamos, Templários, caralho! Levanta a cabeça, porra! Esse não tinha como, né? Vamos buscar! É nosso esse jogo! Eu não sei se precisa vir. Tô aqui pensando direito, mas tô achando que eu vou dispensar a sua presença. Opa! Quer o quê aí, filho? Vai buscar a bola? Aqui não, lá já. Vai bem. Cagada é onda, né? Tem essa. Pelo amor de Deus, só mandou subir na hora. Vamos, Templários! Mandar a porta, não? É agora, hein? É agora, hein? Agora vai sair já. Agora vai sair daqui. Ah, pelo amor de Deus, gente. Que isso, senhor? Que isso, senhor? Vai, segura. Aê! Muito bem, Sérgio! Muito bem! Valeu, Sérgio. Vai, aí. Segura, aí. É nosso. Lucas, no joelho, Lucas! Vamos, Lucas! Pisa forte, Lucas! Caralho! Ninguém para o cara, não! Bate nisso! Para, mano! Que porra é essa, Templário? Acorda! Deve ter sido alguma reclamação, alguma gracinha que ele faz. Vamos atrás, vamos atrás! Vamos lá, vamos lá. Quatro, aí deu aquela parte. Vamos! Vamos, galinha, porra! O peixinho era 24. Gente, pelo amor de Deus. Ah, nossa, pô. Que isso, senhor? Que isso? Ah! Que isso? De novo! Cara! É o mesmo cara que faz eles terem que Caramba, meu. Caramba, meu. Vamos jogar, caramba. Ele recebe. É o jogo, Templário! É nosso, caralho! Acorda! Acorda! Porra! Vamos lá, vamos lá. É seu, papa! Eles já estavam gritando. Mas tem que diminuir. Pra sentar aí. Calma. Um dia eu fui buscar a bola para não meter nome.
Tá 29, é 14. Não converteu? Converteu. Tá 22 com 7, 29. Não tá 24? Eu já nem sei mais, já perdi. Boa, cabelo! Vamos, Templários! Boa! Mediu o nível de cortisol no sangue. Pode. Sandro, a polícia tá vindo, hein? Obedece. Ixi, não passou. Oxe! Boa, não passou. Cadê o meu com? Vamos lá, vamos fazer mais um! Dois a gente prefere. Cada um dá uma placa do final. Ué, ele não pediu? Não tem expulsão. O cara chega, tá todo mundo lá e já cobra. Muito bom! Eu já assisti, eu nunca tinha pensado nisso. Sai de trás do ranking, porra! Ainda mais o primeiro dia. É, só você ver pelo placar, né? Sim, Aquele que tá com o negocinho branco no braço. E na mão agora. É aquele com o negocinho branco no No final do Paulista eu vi. Saía gol, eu via na internet. Nossa, saía gol, eu vai agora! Tá apertando aqui, ó. Tá com muito bravo aqui na série. Não é tão sério. Acorda, time, porra! É detalhe, caralho! Acabou a ver. Adivinha? Cadê a Sandra? 1h30 Pra ir, aí eu saí da barra do Eu nem 10 minutos. Eu vou ficar nervosa. Curtiu o que eu faço, a vida dos outros. Tava no lado. Meus motoqueiros xingando meu carro. Não, mas é porque tava sendo lindo. Essa perna é estranha. Segura, hein? Então, eu queria pelo menos isso, né? Dar uma... Mantém 3. Mantém. Com 3 pessoas, quando a gente abaixa a forma de não resultar, a gente faz um soco no mesmo. Imagina isso. É gigante, você demora pra formar, encaixa tudo e levanta. Aqui ela tem que passar nos outros. Vai trocar! É, mas não tinha alguém. Não tinha ninguém. Foi capturado e não liberou. Mas também ele teve que fazer. Tinha ele também, né? Quem tava lá? É melhor que seja penal do que jogo. Samba.
Derruba, vai no pé! Se bater no peito, vai no cara. Quando eles não aprenderem isso aí. Ó, esse do governo. Esse do governo. Ô, amigo, sem bater no cara. Vai, segura a bola, Heitor. Ó, socando pessoas. Vai, vai, pega a bola. Pega a bola, pega a bola. Pesca. Pesca a bola. Aí, Zagatão. Ai, caralho, não vou falar. Opa! Boa! Alguém tem que ir no apoio. Gente, ele tá sozinho. Boa! Ah, ele virou tudo, vai. Voltou comendo. Aí? Aproveita o vídeo. Já, passearia. Amarelo. 10 minutos já fizeram. Ai, ó, peguei essa bola. Vamos pegar essa bola. Deus do lado. Que coisa, né? Não sei se eu teria essa moto. Opa! Opa! Nem sei se eu gostaria, sinceramente. Também não. Eu faço só questão toda não. Boa! Pega a bola, pega a bola. Aí eu não sei não. Opa, opa! Opa, opa! Lá foi pra trás. Opa. Ficar esperando, vamos subir nesses caras, velho. Ele colocou no Facebook. Vai cuidar, fica bem. Vamos lá, vamos pegar essa bola, vai! Boa. Vamos pegar, vamos pegar! Come. Vai, vai, Tirula! Ah. Tá de brincadeira. Vocês estão brincando, bicho. Para. Acorda! Porra! Que merda é essa, tio? Pra aquecer. Vamos aí, vamos aí! Vamos pro peixe. Pega! É, então, pois é. Em casa a gente tava tudo bem também. Sobe! Esse nas espetas. Vai! Deixa sair não, pelo amor de Deus. Alinhados! Muito bem!
Mais um, pronto. Puxa mais, trouxa! Olha, essas horas aí que já, você tem que deixar só o joelho assim, ó. O cara tá vindo já com o rosto, então você finge que esqueceu do dele. Olha a maldade dos caras, não pode essas coisas, gente. Esquece o que eu falei. Vamos, Templários! Só esqueceu a Vamos! Opa! Ixi, infarto. Corre, filho. Não, levantou a mão. Samu, Samu! Mano, ela veio correndo. Os polícias estão tudo lá. Vamos, vamos, empurra! Poderia ser mais. Empurra! Sobe! Mata ele! Que beleza, Móveis! Muito bem! É assim que eu vejo, caralho! Pressão nesse cara, porra! Eu penso, quando você correr. Vai que os outros... Vamos, Templários! Vamos! Vamos! Muito bem, Pelé! Boa, boa! Boa! Tá de brincadeira, tá soltando o quê? Boneca na mão da irmã? Tem uma coisa muito violenta acontecendo em campo. Briga. De novo? Ô, satanás. Mas é vermelho. Agora já era. Pode não, é isso não. Vamos puxar um corinho. Ah, ele fez esse negócio. Ele fez esse negócio. Começa, pode bater por isso. Quando o próximo pode, Não, isso agora vai. Agora eu... Mais perto do chinelo. mais fácil chegar. Eu tenho lugar pra sentar. Ué, não foi. Ele errou o penal. Interromperam o rumo. Ele não converteu o penal. Aí é bola. É, tem que ser droga. Tem que correr pra segurar esse cidadão ali, né? Olha! De novo mesmo. Uma pessoa perdeu o time, inclusive. Há 10 anos atrás não dava uma proteção, né? Vagabundo. Fala pra ele. Vou falar pra ele, vou falar depois. Nossa senhora. Minha nossa. Parece um martelinho carioca. Vamos aí! Ele saiu? Sim, tá pra fora. Vamos lá. Boa!
Chupeta! Pra vantagem. Que nem eu. Vamos! Quase uma parada pegou, você viu? Olha, cara, Gente, olá, acaba tão pertinho, né? Deixa eu pegar não! Ai, meu Deus, que é fácil assim, né? Eita! Então, faz, aí só faz. É fácil. Só pra perto da gente lá de fora e comer passa. Quanto tá agora? Ah, um monte. A 14. 3 trás a 14? Não, 17. 17. Ah, é verdade. Ui, meu Deus. Ai, Já não tem, né? Os que tem, você ainda... Vai, cabelo. Tá preso tudo essa. É. Meu Deus do céu. Isso! ela derrubou, ela derrubou. Já amarrou os dedinhos, agora vai. Escorrega, abre. Ele operou? Abre, Gilmar. Aí, Gilmar! Abre, Gilmar, vem pra cá, isso. Boa. Vamos lá, vamos bater! Vai, vai. Que foi? Teve mais. Chico, o cara de marca. E aí? Que porra é essa? Ah, vai deixar, caramba! Correga! Vamos, Gilmar! Mata! Olha. Dá no meio, meu! Boa! Boa, Pelé! Vamos! Pra baixo! Olha o Jamante, olha. Opa! Ei! Vai pra frente, caramba! Muito bom, Mala! Foi com o pé, não foi? Muito bom, Mala! Mas pode? Pode. Ah, o jogo várzea do caramba, hein, meu? Tá que pariu. Achei. É pelada? Ah, meu, vale tudo. Jogava bem pra caramba, velho. É o... Sério? Igualzinho, mas igual. É 3G e tudo. Eu gosto, né? Foi quando aí, Aqui um dia foi nós. Ele chegou ali, ó. Ai, é muito bom, cara. Aí ele fez um professor, tá ligado? Fez um professor de clube, aí nós dá logo pra ele. Mas não é o Brandon. Não parece? Parece muito. Igualzinho. Agora ia ganhar mó grana fazendo stand-up, cara. Dá pra trocar de profissão, Marcos. Não, tô fazendo dois profissões. Escravo, porra! Vai machucar o outro dedo. O que sobrou vai machucar. Olha a bola, salva pra ele. Perdeu já. Perdeu o apoio, tá demorando. Eu acho. Não, tá bom. Na frente dos pontos, velho. Tem que bater no meio do bolo lá. Aí joga ligado aí. Você acabou com a graça. Tá feliz, nossa! Olha. Segura esse pelão.
Vocês estão olhando? Oi, caramba. Vamos parar de olhar e jogar! 41. Foi trabalhar. Melhor. Assim vai forte, né? A gente rebate assim na. Puta, conversa. É o Big Bang, virar uns pés. Vai jogar! Isso! Meu, o juiz só dá pra ele, cara. Mas foi o professor. Vai, Vilazinho! Vamos roubar, vamos pegar essa bola aí, vamos pegar! Vira a bola! Bota a bola! Opa! 17 dá você. Nossa senhora, olha! Nada bom do lado. Olha, olha. Vai, caramba! Sangue nos olhos. Brincadeira. Ô, senhor, mas aí, você vai fazer os dois? Eu vou chegar aqui às 9 horas. Não, eu vou tomar um café. Aí entrou, tomou um café. Aí quando chegou 9 horas. Então, falando que eu estou perguntando sobre você, você deixa no Skype. Aí Os caras toda hora estão indo em dois, ó. Pode ver, ó. É? São em dois e pum. Se eu limpei 4, Olha fora, gente. Segura aí. Jorge! Ah, gente, para. os caras não parecem também que dá ataque, parece que vai abraçar. Caralho! Ah, agora cansou. Vai alisar esses caras, eu te jogo todo! Toma no cu, porra! Ó, se dá não. Quanto você gastou de copinho? Pra tirar? Não, é da Janta! Janta, luz, senhor! Vai passar por aqui.
que pariu! Eu não acredito nisso, velho. Segura! Segura, segura, segura! Ei, ei! Vai jogar! Aqui do lado aqui, caramba! Um malzinho, velho! Puta aquilo, a chupeta, não olha não! Ô, faz agora! É amistoso não, porra! É Paulista! Pra frente, juiz. Tinha combinado outra coisa? Tá moscando. Vai ser o campeonato. Foi, mano, ele foi. Tá de patins, meu caralho! Isso! Vai, vai, vai! Mamazinha é foda, quando ele desanima é 4 meses, velho. Verdade. é foda, mano. Joga bem pra caralho, mas desanima. Tem uma bola na cara. Toda hora. Não, já tinha dado, já tinha. Mas é foda. Segura! Esses caras têm uns treinos. Vai no treino, aí vai só. Tem tudo errado, você vai. Vai que vazio! Crianças. Mais uma hora. Segura, hein? Pra dentro? Eita, Jesus! Tem que cortar pra dentro, né, filho? Senão você vai cair lá nos caras lá. É, então. Ô, Arlen, o que ele falou? Os caras não estão com vontade de jogar nessa porra, estão alisando os caras. Vai, Gabriel! Agora direita! Abre! Não. Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! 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 Ô, Moazinho! Ele levantou só. Tá bom. Inferno!
Vamos, Gilmar, é a próxima! Ok. Segure. Já. Vai, Gilmar! Aí, Gilmar! Vai, Gilmar! Vai! Vamos! Olha que o filho do vento, o Euler, saiu correndo, virou louco lá, ó. Gente!